Clipes de crudivorismo vegano. Jaca, maçã, manga, pera. Isso aqui é maçã, tá, gente? Cenoura, aqui embaixo tem tem um maço de alface. Tomates, tem manjericão, orégano frescos aí, alho poró, salsão picado. E é isso, tudo cru e muito gostoso. Acho que vou adicionar amendoins cru. Adicionei? Então é isso, vou comer tudo cru e muito gostoso.